Isso aí, cara, foi uma das primeiras reuniões que a gente teve, brincando o que, que ia ser o personagem, ser o esquete do criador do personagem. Não, mas ele tem que ser o ação, mas tem que ser um pouco o bobão, assim, né? Assim, brincando com isso. Aí depois o Schelles, eu vou trocar para outro aqui. O Schelles fez um esboço mais Bruce Timm, mais Batman Adventures, assim, de desenho. Aí o Ed, numa reunião nossa, ó, ele já começou a ajustar em cima do Schelles o desenho, a estrutura do desenho para vir o personagem final. E é muito legal isso, gente. É assim que a coisa vai crescendo e tomando forma. E virando o projeto, entendeu? Então, né, Ed? O mais legal, Piso, de comentar também é isso, né? Que sem aquele primeiro esboço lá do Chan, né? A coisa não tinha acontecido, porque as modificações que a gente fazendo, até eu mesmo fazendo, são assim de quesito funcional, né? A gente precisa ir vendo, igual eu falei, o projeto vai pedindo isso, né? Vai pedindo essa atenção. Então a gente precisa começar a questionar ali o visual, assim, tipo assim, como que isso vai funcionar? O que que eu preciso fazer aqui para funcionar? Então, por exemplo, nesse personagem mesmo aí foi meio que essa conversa. Não, a gente precisa sintetizar ele um pouquinho mais aqui, porque fica mais fácil para animar, que fica mais fácil para isso ou aquilo, para reproduzir e tal. Isso sem contar nos robôs, né? Ô, Lucas, pode ampliar essa última dos personagens que eu vou passar para os robôs, depois vou para a luz. Aí, ó. Entendeu? Aí a gente chegou no, nos dois principais do curta. E a terceira principal é a menina, né? A Nicole, que a gente vai mostrar ela daqui a pouco. Mas a relação entre eles, a gente, por exemplo, abortou a questão da roupa, ela não estava cabendo mais na cena do vilão tá disfarçado, estava desnecessário. Então, é uma evolução natural que vai acontecendo, né, Ed? Assim, com a equipe conversando mesmo, né, das ideias, assim. Esse ciborgue, né, Cris? Ele a gente vai ter que fazer todo um making of dele, porque esse a gente está indo longe. Esse vai ser um desafio, ele tá bem complexo. Ele a gente está até pegando até filmes mais novos como referência para fazer toda a lataria dele, porque ele tem muito movimento, ele tem muito, vamos dizer, ação em cima dele, ele tem que fazer muita coisa. Então o que acontece? O próprio desenho, se a gente não tivesse ele intacto, talvez a gente não conseguiria movimentos. Aí dá até para fazer aquela conversa do peitoral, né? E o legal é coisa de design, porque teve o ex-aluno, o Fabrício, que agora trabalha com comics também, com quadrinho, um ótimo desenho. Ele fez um primeiro esboço do Cyborg, só que o design ficou moderno demais, ficou estilizado demais, assim, não, mas aí passou, sabe? Ô Lucas, você pode colocar o primeiro design do Cyborg aí. E ficou legal demais o desenho, mas isso que é a coisa de direção do projeto, de ajustando e tudo mais. Pô, o desenho tá muito legal, mas não é o personagem. Isso é uma coisa muito da criação, né? Do bate-bola mesmo, né, Ed? Pois é, eu acho que o mais legal é realmente assim a gente parar. Acho que até vale a gente fazer até um planejamento de estudo, você pegar os primeiros concepts e ver o final e tentar entender assim, poxa, essa mudança agora eu tô conseguindo entender que ela foi feita porque eu precisava de movimento ali no joelho. Ah, essa mudança foi porque eu precisava que a coluna dele dobrasse mais. Eu gosto muito disso, assim. Eu, na verdade, eu gosto desse desafio que o projeto impõe, né? Que é você buscar soluções práticas e funcionais para o desenho. E muitos dos personagens e dos veículos, de tudo, teve essa procura, né? Essa procura pelo funcional, pelo isso dá certo.